Fala galera, beleza? Aqui é o Vinícius e galera, é o seguinte, vamos trazer aí mais uma gameplay do, aliás, a antepenúltima gameplay do modo My Team do Fórmula 1 2021. Hoje a gente vai correr na Austrália, né? A última vez que a gente corre na Austrália ainda nesse traçado antigo, que era usado até 2019. Bom, esse é mais um vídeo que eu tô gravando ainda antes, né? Da minha cópia do Fórmula 1 2022 ou 22 ainda não chegou na minha casa, né? Então pode até ser que quando eu estiver postando isso aqui, a minha cópia do F1 22 já tenha chegado, mas até aqui no dia que eu estou gravando não chegou. E bom, esse é o penúltimo vídeo gravado porque a última live do My Team eu vou fazer na Arábia Saudita e vou me despedir da série em vídeo gravado lá em Abu Dhabi. Mas enfim, aqui no campeonato eu já sou campeão. Michael Schumacher é o vice, depois o Drugo, Verstappen, Lando Norris, Gasly, o Russell, o Sainz, o Tsunoda, Pedro Piquet. Depois aí seguimos com o Pérez, o Leclerc, o Ocon, Stroll, Giovinazzi, Zou, Hamilton, Mazepin, Mick Schumacher, Raikkonen, Luca Giotto e Latifi. Nas equipes, a minha equipe já campeã, depois McLaren, AlphaTauri, Red Bull, Ferrari, a Williams, a Mercedes, a Alpine, Aston Martin, Alfa Romeo e a Haas. Então vamos lá para a central de dados para confirmar a previsão do tempo. Chegamos e nada de chuva, né? Ou seja, naquela que é a última corrida do campeonato, onde pode-se ter alguma coisa diferente relacionada à previsão do tempo. Não vai ter nenhuma nuvem aí durante o final de semana na Austrália. Então, como vocês já sabem, vou fazer aqui os programas de P&D. Vocês vão acompanhar os meus resultados nos treinos livres e encontro vocês daqui a pouco já no treino de classificação. É hora da gente lembrar do nosso top 3, que são Giovinazzi, Norris e o Michael Schumacher. Que treino livre incrível! E teremos mais diversão ainda com as próximas etapas do fim de semana. E agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, vamos rever o nosso top 3. Verstappen, mestre dos ajustes, e o Michael Schumacher. Se o treino de hoje servir como termômetro, vamos ter um fim de semana excepcional para a Fórmula 1. Corrida terminou. Então, vamos rever o nosso top 3. Verstappen, Norris e Sérgio Pérez. É isso aí. Fim do treino livre. Até a próxima. Tchau.
Isso aí, meus amigos, hora do quali aqui na Austrália. Na semana razoável até aqui. Última vez que eu ando nessa pista com esse traçado que era usado até 2019. Como vocês já sabem também lá no modo carreira de piloto, eu acabei tirando a pista da Austrália. Por enquanto só dá para ver o Leclerc, mas já tem outros pilotos na pista. Stroll tá aí, Latifi, os dois canadenses mais Leclerc, tá saindo uma Alpine. E aí está o Charles Leclerc. Vocês viram a surpresa também que foi o Antonio Giovinazzi ser o mais rápido no primeiro treino livre no final de semana. Então eu vou assistir aqui o que os pilotos conseguem fazer de melhor. Daqui a pouco estou voltando com a minha volta aqui no Q1. Isso aí, meus amigos, passei para o Q2. Olha só, fiquei a 4 décimos do tempo do Verstappen, mas olha só a proximidade dos tempos. 4 décimos e 12º lugar. Aí a gente tem então a lista de eliminados com o Luca Ghiotto, Nikita Mazepin, o Latifi, Mick Schumacher, Raikkonen e o Guanyu Zhou. Então vamos lá para o Q2. Ver aí se alguém vai arriscar o pneu médio. Vamos prestar atenção. O Norris está de macio. Aí o Lando Norris. E os macios. Pérez é um bom sinal, né? Indica também que os outros pilotos de equipe grandes também vão para essa mesma tática. Então eu vou assistir aqui o que os pilotos conseguem fazer de melhor. Daqui a pouco estou voltando com a minha volta aqui no Q2.
pro Q3, fiz uma segunda volta, claro, né? Aí o Leclerc foi mais rápido. Entre os eliminados a gente tem o Sainz, o Pedro Piquet, o Hamilton, o Stroll, o Russell e Antonio Giovinazzi. Então vamos lá pro Q3. Q3, meus amigos. Hora da verdade. Fazia tempo que eu não venho pro Q3 na Austrália, hein? Vamos ver se dá pra brigar pela pole, né? Tá aí o Ocon. Acho que a Red Bull já vai liberar o Verstappen. Vai mesmo, ó. Aí o Verstappen já saindo também. Destaque ali pro box da Mercedes vazio. E a minha equipe já vai liberar o Michael Schumacher. Enquanto a câmera fica só travada no Ocon. Caiu o Verstappen, Michael Schumacher, Pérez. A pista enchendo aos poucos. Então eu vou assistir aqui o que os pilotos conseguem fazer de melhor. Daqui a pouco estou voltando com a minha volta, as duas, né? Aqui no Q3. E com a classificação completa, vamos rever o nosso top 3 hoje. Verstappen, mestre dos ajustes, e o Michael Schumacher. Bem, chegamos ao fim da classificação, mas fiquem tranquilos que amanhã estaremos de volta com o Grande Prêmio. Ótimo trabalho na pista. Temos algumas perguntas. Está feliz por sua classificação no grid amanhã? Acha que as coisas correram bem para você? Qual foi o ingrediente secreto para o seu... Ótimo. Hoje ficamos por aqui. Bem-vindos a Melbourne. Dá para ouvir a empolgação do público nas arquibancadas. E isso quer dizer que chegamos ao dia da corrida. Hoje a corrida é no estado de Vitória.
Os pilotos terão 16 curvas e 5,3 km para percorrer a uma velocidade de volta média de 193 km por hora. A proximidade com as barreiras torna os acidentes quase inevitáveis. E a história recente mostra que o safety car é sempre uma possibilidade. Anthony Davidson está ao meu lado outra vez aqui na cabine de transmissão. Anthony, é muito bom ter você aqui conosco. Estou curioso, com a sua experiência nas pistas, como evitar que o nervosismo da corrida tome conta de você na hora de alinhar os carros no grid? Bom, imagino que eles estejam começando a sentir a adrenalina, antecipando a corrida até a primeira curva, como se estivessem se preparando para a batalha. O desconhecido causa nervosismo, mas isso é bom. Os mantém concentrados no momento e no ambiente ao redor, enquanto nos preparamos para começar o Grande Prêmio. Mas antes, vamos dar uma olhadinha no grid de hoje. Mestre dos ajustes se alinha na pole. E o Michael Schumacher sai ao lado. Continuando com o grid, nós temos Pérez, Tsunoda, Lando Norris e Drugovich. Sainz, Verstappen, Hamilton e Lance Stroll. Russell, Gasly, Charles Leclerc e Mazepin. Latif, Mick Schumacher. Esteban Ocon sofreu uma punição no grid. E Kimi Raikkonen. Giovinazzi, Joe, Piquet vai largar mais atrás por causa de uma punição no grid. E Luca Giotto. É isso aí então, hora de correr. Vamos para a pista para a corrida de hoje. Ok, já ganhamos o campeonato, então relaxe e curta a corrida. É, e acabei herdando a pole position. O Verstappen punido. Certo, como foi a saída? Você vai ter um pouco mais de aderência na largada, mas agora precisamos aquecer direito os pneus. Lembre-se também de aquecer os freios. Uma volta de apresentação de aquecimento dos pneus. Não liderei nenhuma atividade no final de semana. E tô aqui na pole position. Chuva sem previsão de chuva por enquanto. Aí confirmando, né? Previsão de tempo seco para a corrida inteira. Passando aí pela última vez nesse traçado antigo de Melbourne. Confesso que eu estou ansioso, né? Porque eu vi muita gente já elogiando o traçado novo da Austrália. Passado de Melbourne. Vamos aqui pelo último setor. A máquina sobe a partir daqui. Chega daí para alinhar na pole position. O restante do grid está se formando. Seja paciente e observe as luzes.
Aí a largada. Larguei mal para variar, mas caí só para quarto. Schumacher tá lá na ponta. Nessas primeiras voltas, né? O carro tá pesado, feio, pneus frios. Novos no box. Ele tocou com alguém? Comigo não foi. Doidinho para me atacar. Acabei de concluir o desafio. Passe do pódio, o Pérez já vai ali chegando no Schumacher também. Ó, o grupo mais rápido. O DRS está sendo ativado nessa volta. Você pode usar o DRS quando estiver a pelo menos um segundo do carro à frente na zona de DRS. DRS então já está liberado. Você colocar quase um segundo de vantagem no Tsunoda. Algumas informações sobre Russell. Parece que tem um problema. Olha aí, George Russell com um problema no carro. Corrida já começando com Fzão, né? O George Russell. É só como ele já fica para trás. Já tá forçando. Segura. Não deixa ele passar. Fique de olho nos pneus. Atenção aos pneus. Isso aí, meus amigos, tanto é que 16 voltas de corrida. Vocês viram aí as minhas ultrapassagens em cima do Schumacher e do Grosso. Teve um incidente na pista, mas os oficiais não planejam enviar o safety car agora. Tenha cuidado. O
Pérez, eu não sei o que aconteceu, mas ele teve algum toque lá atrás, teve que fazer um segundo pit stop para trocar a asa dianteira. E aí agora, assim como eu, o Verstappen também tem os pneus médios ao seu favor. O Brugger acabou de superar o Michael Schumacher, está na terceira posição. Deu uma batalha dura com o Verstappen. E até cedendo o limite de pista. Verstappen vem pra cima. O motor tá falando alto. E ali o George Russell. O George Russell tá com problema do motor desde a quarta volta. Assim não, né? Entregar a posição fácil. Nunca fui entregar a posição fácil, não vai ser agora. Eu tô pra me despedir aqui do Maitim do Fórmula 1 2021. Eu vou entregar. Ele tocou, hein? Ele vai vir por fora. Eu vim por fora. Ele insistiu e tocou. Mas aparentemente o carro dele, o carro do Verstappen ainda tá inteiro. Será mesmo? Vamos ver aqui. A condição parece estável por enquanto, não esperamos chuva. Pneus de pista seca parecem os mais rápidos por enquanto. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 3.6 segundos. Verstappen está atrás de você. Menos de um segundo separa vocês. Ele está com pneus médios novos. Os pneus do carro adversário já rodaram 7 voltas. O tempo na última volta foi de 1.24.0.2. Nenhum dano aparente no carro do Verstappen. Isso aí, meus amigos, as últimas 3 voltas de corrida. Michael Schumacher abandonou a corrida com o motor estourado. Infelizmente, o Hugo está ali em segundo. E o Verstappen teve sim dano na asa, lá naquela hora que ele forçou a ultrapassagem em cima de mim. E agora ele com o pneu macio vai voando, e com isso tudo o Stroll tá indo parar no pódio. O pódio que certamente seria de George Russell se não fosse o problema do motor. George Russell ficou aí mais da metade da corrida com problema no motor. Só agora no final que ele recuperou potência. Gasly mesmo com o pneu duro tá indo pra cima do Stroll. Aqui o Mick Schumacher, outro que poderia estar lá na frente, mas também se envolveu em confusão lá atrás. E vai terminar a corrida com uma volta de atraso. O carro está andando de reta. Eu tomei um susto, cara. O Schumacher tirou para deixar eu passar no ponto onde
onde não se esperava. Enquanto isso, lá atrás, o Giovinazzi está segurando um P9. Nossa, quase que eu fui. Essa é sua última volta da corrida. O carro de trás está diminuindo a sua vantagem em 1 segundo por volta. 1 segundo. Melhor acabar logo essa corrida, porque tá difícil. E olha o Verstappen, se o Verstappen tivesse parado mais cedo a trocar essa asa, certamente ele restam 2 voltas de combustível. Estaria ali na briga pelo pódio. Olha como ele vem se aproximando. A diferença vai ser de menos de 4 segundos. Aí, dá lá caindo. Vai caindo. Mas falta tempo pro Verstappen. O Verstappen tinha que ter ido pro box aquela mesma volta que ele tentou me ultrapassar e acabou tocando na lateral do meu carro. Vai vir, eu tive dano, né? A lateral do carro, mas danos pequenos. E não afetou tanto meu desempenho. Tá aí. Mais uma vitória. Acho que esqueci meu almoço lá atrás. Grande corrida, fomos muito bem, bom trabalho. Ocon eleito piloto do dia. Essa é uma vitória espetacular. E com ela, o Mundial está garantido. Tem sido uma temporada magnífica e eles definitivamente merecem os aplausos da multidão hoje. Para mim, Anthony, o que foi que o afastou da competição hoje? Eu acho que as condições realmente foram favoráveis ao carro hoje. Vento, temperatura da pista, o que você quiser. Esses carros tomam vida quando estão com os pneus com a temperatura adequada. Então, quanto maior a facilidade de mantê-los, melhor vai ser a corrida. E foi exatamente isso que aconteceu. Estou até exausto depois de toda a emoção da corrida. Mas nem se compara ao que os pilotos estão sentindo. Eles trabalharam duro para chegar até aqui. É ótimo vê-los subindo ao pódio. Tivemos muito talento na pista hoje, Anthony. Mas em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Difícil saber, mas vou dizer Esteban Ocon. Ele é o melhor em tirar o máximo proveito dos pneus e mostrou isso hoje. Com esse resultado, a equipe mais nova do esporte não pode mais ser tocada no topo da tabela. Que jornada incrível foi para uma equipe que muitos haviam descartado há pouco tempo. Eles são campeões mundiais de Fórmula 1. Enquanto isso, o bom trabalho da Aston Martin neste final de semana empurra a equipe na classificação. Bom, Anthony, termina mais um fim de semana fantástico para o automobilismo. Obrigado a todos que nos acompanharam e até a próxima. É isso aí, meus amigos. Vitória, o Trugo em segundo, o Stroll em terceiro, Gasly em quarto, Max Verstappen em quinto, Leclerc em sexto. Aí o Ocon em sétimo, Mazepin em oitavo, Giovinazzi em nono e o Carlos Sainz superou o Pedro Piquet por 1 milésimo. Olha isso. 1 mísero milésimo coloca Carlos Sainz na frente do Pedro Piquet. É, para
completar aí a zona de pontuação. Aí no campeonato de pilotos, eu ali na liderança, aliás, já campeão, né? O Schumacher em segundo, já vice-campeão, depois o Drugo, com 11 pontos de vantagem para o Verstappen, Gasly, Lando Norris, George Russell, o Sainz, Tsunoda, Pedro Piquet, Leclerc, Pérez, Ocon, Stroll, Giovinazzi, Zhou, Mazepin, passando o Hamilton, aí Schumacher, o Mick, Raikkonen, Luca Giotto e Latifi. As equipes, a minha equipe já campeã, McLaren perto aí de confirmar o vice-campeonato, depois a AlphaTauri, Red Bull, Ferrari, Williams, Mercedes, Alpine, Aston Martin, Alfa Romeo e Haas. Então vamos avançar, ver aí como é que a gente está de rivalidade e ver o que acontece antes da gente ir para a Arábia Saudita. Estamos de volta. A 17 contra o Verstappen, então existe uma possibilidade real de eu vencer essa rivalidade lá no Grande Prêmio da Arábia Saudita. Quase o dinheiro máximo dos patrocinadores, 360 milhões de dólares nos cofres, quase 361. A receita da equipe está bastante robusta no momento. É hora de pensar sobre a nossa margem de lucro e quais áreas da operação podem se beneficiar desse dinheiro. Bom, tem que renovar o contrato aqui com os patrocinadores. Então já vou encerrar o vídeo por aqui. Lembrando para vocês que acho que muito provavelmente na quarta-feira eu faço aí essa última live do My Team do Fórmula 1 2021. Para correr na Arábia Saudita, já que a corrida de Abu Dhabi eu vou fazer gravado, né? Vou fazer gravado. E aí, de repente, se o meu F1 22 já chegou na minha casa, já foi entregue, eu já começo a fazer as lives também. Já faço o modo carreira e modo My Team de lá. Então é isso, pessoal. Se vocês gostaram aí do vídeo, deixa o like aí embaixo, se inscreve no canal, compartilha com os amigos e me segue aí nas redes sociais, como sempre, tá tudo aí na descrição. Muito obrigado pelo acesso e até o próximo vídeo.